bola passada agora. Na cruzada, ou você joga uma excelente cruzada. 15-0. Com a corda quebrada. Mais uma vez. Bola. A bola passou, mas passou um pouquinho. Olha a devolução do Sampras, hein? E só ganhou 31% do segundo saque. Mais um ex. Com a Copa Davis. Aí, ex do Por causa disso, o número de erros não forçados dele está alto. No fundo, o Sampras chegou nessa bola, o voleio não foi tão bom assim. Difícil, tem que olhar para cima, no caso foi um bate-pronto. Foi um pouco. Agora ele jogou exatamente onde está. Ele tinha. Olha só. Passada agora o Guga, né? Foi mesmo esse slice. Colocou bem na paralela. Bola ficou de graça para o americano. Pra... A rede ajudou de novo. Ajudou o Sampras agora. A rede ficou no meio da quadra, o Sampras aproveitou. 4-4. Errou. 5-4. E agora joga a pressão. Agora tem o set point, o Sampras, ele vibra muito porque vai para definir, você tem que ir com confiança total. Aí o Pete Sampras fecha o primeiro set no tie-break, com 7-5 no tie-break. Olha essa paralela de esporte de direita. Agora, ele é mais regular na esquerda. Devolução do Guga. Vê que ela já. Que bola, hein? Sensacional. Como acelerou. Risca no fundo. Imagina agora perdendo 3. Arriscou mais uma vez o Will. Agora é muito para essa bola, tá se poupando um pouco ali também. 30-0. É isso do Sampras salvando os dois. Você viu como o Sampras o posicionamento. Isso, né? Lá dentro do Sampras também, 30-15. A evolução foi ruim. A devolução foi mango ali, ficou junto à rede, olha só. E o Guga aplaudiu a jogada de Sampras. Começou sacando em...
Uma bola dentro da linha. O goleiro do Sampras foi muito. Essa bola foi dentro. O Sampras foi muito bem. Pegou fácil. Bola dentro do Sampras. E a bola agora...